Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série aí do Prince of Persia, Wayward Thing, beleza, galera? Espírito Guerreiro. Então bora lá então, galera. Antes de começar, deixa seu likezão, se inscreva no canal. Estou aqui com a trilogia completa do PlayStation 2, do Prince of Persia, beleza? Olha só, galera, eu sempre gosto de mostrar pra vocês, é sensacional a capa desse jogo. Tá completa no canal já, assistam lá. Estamos fazendo agora. E o último da trilogia, galera, Prince of Persia, The Two Thrones, beleza, galera? Fiquem ligados no canal, em breve vai ter. Sempre gosto de mostrar essas capinhas, galera, olha só, muito da hora. Ó, chique, né? Perfeito, galera. Se inscrevam no canal aí. O canal do meu irmão, o canal do André, tá no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo. Bora lá então continuar a nossa série zona, galera, de onde nós paramos. Ai, até com falta de ar, galera. Beleza, bora lá então. Aquele mesmo esquema. Vamos lá. Perfeito. Bora lá, galera. Nossa, vai me ajudar. Atravessar o tempo. Pra quem assistiu o episódio anterior, galera, pegamos essa espada do escorpião, sensacional. Deixa eu levar. Bora lá. Espero que a câmera e o áudio estejam sendo normal pra vocês. Beleza? Aqui. Vê se tá pegando normal aqui, galera. Tá, né? Acho que tá. Dá uma viradinha só de nada pra cá pra pegar um pouquinho mais pro lado também. Perfeito. Bora lá. Beleza, galera, vamos lá. Caramba, velho, não tenho sorte nesse negócio, hein? Bora lá. Foi minha vida inteira, galera. Beleza. Ah, caramba, galera. Beleza, caiu. Ah, como que ele me pegou, galera? Caraca, brincou, hein, galera. Vou pausar aqui e já volto, que é rapidão. Beleza, galera, voltei aqui, ó. Um dano. Eu levei um dano ainda, né? Mas tá bom. Melhor do que nada. Bora lá. Mas não gastei tanta vida, galera. Beleza, caiu. Bora lá. Ah, ele me pegou, cara. Eu não tenho sorte, galera, nesse negócio. Tem que ser muito rápido pra virar. Bora. Vai cair, galera. Bora lá.
Ah lá, eu tinha puxado normal. Perfeito, galera. Finalizar agora. Pera. Agora sim, hein. Desculpa mesmo aí, galera. Bora lá. Nossa, já foi 5 minutos já de vídeo? Caramba. Tá sensacional a série, galera. Um jogo maravilhoso. Apareceu uma escada ali. Bora lá. Pegar a areia do tempo aqui, galera. Muito importante, galera, pegar. Ver se não tem nada, gosto de explorar bem. Foi de onde nós viemos. Perfeito. Bora lá, galera. Eu tô gravando um vídeo um pouquinho mais cedo, tá, galera? Uma hora e pouco agora. Opa. Opa, dá pra quebrar aqui. Nossa, quebrou e levou. Bola. Jogar ele pra fora do cenário, galera. Mais fácil. Toma. Perfeito. Bora lá, hein, galera. Vê se não tem mais nada. Um lugar ali. Quebramos ali. E agora? Vai, galera. Poxa. E agora? Opa. Vai quebrar aqui também. Paralisar o tempo. Não sei se tô... Ah, opa. Vou falar que não sei se estou no lugar certo, mas tô assim. Nossa, vou voltar no tempo. Caramba, galera. Você tá de brincadeira comigo, né, mano? Vamos lá, galera. Nossa. Ah, brincou, galera. Já volto, mano. Perfeito, galera. Voltei aqui. Espera que agora vá. Vamos lá. Não. Ah, brincou, galera. Já volto de novo. Beleza, pessoal. Voltamos aqui novamente. Bora lá. Com calma. Vamos lá esperar. Ai, boa. Ai, não acredito nisso. Ai, não acredito, galera.
Ah, brincou, mano. Ah, beleza, pessoal. Voltei agora, tô com mais areia do tempo, beleza? Então vou esperar passar ali agora. Vou desacelerar o tempo. Beleza, galera. Ó. Que burrice, né? Vamos lá. Vou esperar o negócio ir. Beleza, galera. Não! Perfeito. Nossa, galera, um upgrade de vida muito bom. Valeu a pena. Nossa. 10 minutos de vídeo já, galera. Perdão mesmo aí. Nossa, que difícil que é esse jogo, hein? Bora lá. Tá bom, valeu a pena, galera. Caraca, galera, esse é o upgrade de vida mais difícil que eu já peguei. Bora lá. 10 minutinhos de vídeo. Vou tentar dar uma apressada agora que eu enrolei demais, né, galera? Perdão mesmo, hein? Nossa, a vidinha tá bonita lá agora, hein? Bora lá. Esse era um caminho secundário, galera. Eu achei que era um caminho principal. Mas não é. Vamos lá. Foi de onde, né? Não, aqui não. Tem uns negócios pra subir aqui, galera. Sobe. Perfeito. E agora? Perfeito, galera. Opa! Com certeza eu vou salvar, galera. Se der game over aqui, não salvou nosso upgrade, salvou nada. Deixa o likezão, se inscreva no canal, galera. Deus abençoe a vida que todo mundo tá assistindo. Assistam, pessoal, a ilustração Gênesis na Record, lá às 22 horas, todo dia, beleza? Eu posto vídeo às 21h42. É maravilhosa, galera. Assistam lá, leiam a Bíblia, beleza? Maravilhoso. Sei que o meu canal não é disso, galera, mas eu gosto sempre de falar, galera, porque eu amo o Senhor Jesus. Não me envergonha não, galera. Eu não me envergonho. Deixo bem claro, viu? Glória a Deus. Agradeço todo dia por tudo. Então bora lá, galera. Deus abençoe a vida de todo mundo que tá assistindo. Bora lá. Perfeito. Vamos lá então, seguir em frente, né? Ai, não. Beleza, galera. Vamos lá. Caramba. Guiding this library. What knowledge must be contained within? I suspect there is much she could have taught me. Had things gone another way. Nossa, essas mulherzinhas, galera do céu. Ó. Perfeito. Perfeito, galera. No damage aqui. Não, eu joguei a espada boa. Tudo bem, galera, vamos lá. É, não me deu areia do tempo, mas tudo bem, bora lá. Que isso? Não!
Caraca, tá cheio de boss, hein? Ô, Maria do Tempo. Nossa. Socorro. Uhul. Caraca, os caras estão me quebrando aqui. Caraca, galera, tem inimigo. Um lascadão, hein, galera. Finalizar esse? Uhul. Finalizar esse? Perfeito. Boa. Boa. Tem uma alavanca ali, galera. Ver o que tem pra cá. Primeiro. Nada interessante. Bora lá. E agora? Rapaz, tá mais? Ué? Ah, beleza, então acho que era aqui. É, era isso mesmo, galera. Bora lá. Cai, cara. Era. Bora lá. Beleza. Ih, tem alguma coisa? Tem. Vamos lá. Então. O que aconteceu, galera? Será que foi a porta lá? Vamos ver. Ah, foi isso mesmo. Tem que ficar esperto, galera, que o jogo ele não deixa claro. Paralisar o tempo já. Vai, príncipe.
Boa. Pauzinho. Ah, vou deixar pra trás, galera. Não fica perdendo tempo. Mulherzinhas são as mais chatas, né? Olha isso, cara. Ai, caramba, galera. Ah, não! Ai, príncipe! Ah, príncipe, caramba aí, cara. Que isso, mano. Ah, príncipe, caramba, cara. Boa. Aqui, tem que se virar aqui, galera. Um negócio pra puxar aqui. Bora lá. Com certeza você vai ter que pular em cima. Olha lá. Bora lá. Bora lá. Vamos lá. E agora? Tá. Boa ali, galera. E agora? E agora?
Caramba, hein? Bom, galera, já volto aí, já, rapidão. Beleza, galera, consegui passar ali, era só descer a pedra, que burrice minha. Bora lá, não tinha visto. Boa. Bora lá. Vou ficar andando por aqui que é mais fácil, galera. Beleza. Pula ali. Beleza. Pula. Pode ser, dá. Beleza, galera. Vamos lá, hein. Bora lá, galera. Oxe, que lugar é esse? Vamos lá. Nossa. Opa. Ah, que burrice, né, mano? Ah, não, não acredito, galera. Já volto, mano. Beleza, pessoal, acabei de passar aqui, ó. Mais um upgrade de vida, ué. Ai, muito bom. Espero que dê tempo, galera. Pensando em cortar a minha volta, galera, pra me salvar lá. Vamos lá. Mais um upgrade, hein? Excelente, galera. Dois em um vídeo só, hein? Perfeito. Vai, ó. Mais um. Bom, galera, eu não sei agora se eu encerro o vídeo ou se eu mostro indo lá, galera. Tô com medo de não gravar. Vou tentar aí, galera. Mas deixa seu likezão, se inscreva no canal. Deus abençoe todo mundo que assistiu aí. Um ótimo episódio, beleza? Agora a gente só tem que voltar. Esse aqui foi um caminho secundário. Tá bom, jogamos muito. Eu tô fazendo meu correndo, galera. Bora lá. Fazendo meio correndo o vídeo hoje, galera, que eu não queria gravar o vídeo hoje mais tarde. Que nem eu sempre gravo umas 4 horas, galera. Não fica muito, né? Muito cansativo pra mim, mano. Comecei a gravar uma hora, agora acho que deve ser 2 e pouco já. Perfeito. Espero que dê tempo, galera, se Deus quiser dar tempo. Mas deixa seu likezão aí, galera, se inscreva no canal. O canal do meu irmão e do André tá no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo, ajuda eles lá. Andar assim que é mais rápido, né? Perfeito. Ai, caramba. Vai, levanta. Mas é burro mesmo, hein? Sério. Boa, galera. Tem um negócio aqui. Perfeito. Perfeito. Dá pra pular ali, não? Perfeito, galera. Foi um episódio maravilhoso. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado, galera. Deixe seu likezão, se inscreva no canal. Deus abençoe todo mundo que assistiu. O canal do meu irmão, do André, tá no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo, galera. Nós continua daqui no próximo episódio. Deu tudo certo, graças a Deus. Mais uma vez.
Muito obrigado, galera. Continuamos daqui no próximo episódio, beleza? Não dá pra mostrar a cara dele aqui, ó. Agora sim. Continua daqui no próximo episódio, galera. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, galera. Falou. Fui, é nóis. Valeu, hein, galera. Assista lá a série do Prince of Persia, The Sands of Time, galera. Vou estar deixando nos cards aí, beleza? Assista lá, depois vocês veem essa. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo, né? Continua daqui, beleza? Foi um episódio maravilhoso. Deu tudo certo, graças a Deus. É isso aí, galera. Valeu. Falou. E fui, galera. Tamo junto, é nóis. Valeu.